your side, your side. Aí, hoje 6 horas, corte de cabelo no Wesley Silva. Você não pode trazer o varal pra cá, não? Você tá afim com bronze mesmo? Ah, tia, tem que fazer fotossíntese. De segunda a sexta eu fico dentro de casa. Sábado e domingo eu também fico em casa. Isso é pra acabar com esse preconceito de que jogador é bagunceiro. Deixei eles pensar que morar sozinho é fácil. Olha só. E aí, galera? Se for pra malhar sem óculos, nem vai, entendeu? É certo ou não? Vamos nessa. Isso aqui é pra você botar na academia e não escutar as músicas da Mamma Mia, da Bebel. Nossa, ontem, sério. Ontem ela exagerou, velho. Exagerou demais. Rapaziada, leva sempre um paninho pra limpar o óculos, que é bem importante. Leva sua máscara. Use máscara. Botou agora, rapaziada. One thirty-two. Another training. Ó, oh, favor da luz, chega aí, bebê. É, louco. Start my training. What's up, bro? Sapro. Já tá como? Não. Sim. Não. Sai. Ó, ah, querendo dar o celular dela pra botar a música. Não. Sem música pra mamãe. Sem mamãe hoje? Eu malho melhor com mamãe. Você é louco? Oi, galera. Vamos aqui mais um dia. Começar mais um treino aqui na academia, entendeu? Naquele pique. Logo menos vai ter uns videozinhos pra nós. Vamos começar aqui com liberação miofascial. Liberação. Alto. Aprendi com a dona Tatiane. Alto liberação miofascial. Alto liberação miofascial. E depois vamos começar com os pesos. Beleza? É nóis, partiu! I'm getting it. Como la mo luxury. I'm a Niger up in this.
When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. E aí, pai, tamo indo aonde? Nós tá indo agora lá no Wesley Silva, dar um corte no cabelo, que ele manda aquele fade aqui, ó. Oi, disfarçado. Pra como? Ficar como? Boladão. Tô zoando. Mas vai ser o cortezinho top, aquele cortezinho de sempre. Esponjinha no dread, pomadinha, pá, e é isso. Não é não, Tatiane? Muito feio. Não é não, Tatiane? Cabelinho na régua. Cabelinho na régua, bigode fininho, sombrando, sombrando, a sombra, a aí. Sombra tá como? E aí, galera, já faz um dia aí. É não, nega? Nega, a nega que cancelou o trem de amanhã, que ela tá muito cansada. Viu muita gente cortando o cabelo hoje. Não, mas hoje por hoje é só. Voltar pra casa, comer aquela jantinha da dieta, né? Uhum. Amanhã nós tem só treino na quadra, né? E à tarde é massaginha. Tamo junto.